E aí pessoal, tudo bom? Hoje eu quero falar para vocês sobre esse aparelho que eu estou usando para gravar o vídeo, que aliás é o aparelho que eu gravo todos os vídeos do canal. Ele é o Nokia Lumia 930, ele é um dos tops de linha da Nokia. Eu comprei esse aparelho na Black Friday de 2014, paguei mais ou menos a metade do preço dele. Foi justamente pensando nisso, pensando em fazer vídeos para o canal, porque ele tem uma câmera muito boa, são 20 megapixels, e além disso ele tem também um sistema de áudio composto por três microfones, que simula o Dolby 5.1. Inclusive, ele usa uns microfones para anular ruídos indesejáveis, tá? Só que eu estou tendo problema justamente com esse sistema de microfones. O que que acontece? Quando eu vou gravar um áudio no WhatsApp, por exemplo, ou qualquer outro aplicativo de gravação de áudio, ele fica muito baixo. O áudio fica muito baixo, quase não dá para ouvir. E além disso, nos vídeos também, quando eu faço gravação de vídeo, vou escutar no fone, um dos lados do fone de ouvido fica bem baixo também o volume. Então, o que eu estou suspeitando? Que um dos microfones não está funcionando direito. Eu fui pesquisar isso na internet, várias pessoas tiveram esse mesmo problema, principalmente nesse mesmo lote que eu comprei, que é do final do ano passado. E, inclusive, tem até um pessoal que está fazendo aí um abaixo-assinado na internet pedindo para que a Nokia se pronuncie oficialmente sobre isso. Aí, o que que eu vou fazer agora, né? Eu vou mandar ele para garantia, claro, não posso ficar com esse aparelho assim. E vou aguardar, porque também tem muita gente reclamando do serviço da assistência técnica deles. O que que acontece? Eles têm que ser mandados para o local onde é feito o reparo avançado nos aparelhos, que fica em Alphaville. Eu acredito que todo o Brasil, as pessoas que têm problemas mais sérios assim, que tem que ser substituído o microfone, até mesmo a placa, tem que ser mandado para esse local. E muita gente reclama que o aparelho volta arranhado. Já vi um caso que uma pessoa que mandou com esse mesmo problema no microfone e o aparelho voltou com problema na câmera, alguns vieram com a carcaça arranhada, entre outras coisas aí. Em alguns casos eles até substituem o aparelho, te mandam um novo, tá? E para isso eu entrei em contato hoje com uma atendente lá da Nokia, da Microsoft hoje em dia, né? E ela me passou os procedimentos. Você tem que entrar no site deles mesmo, preencher um formulário, depois eles te enviam um e-mail e dizem os outros passos que você tem que tomar. Você envia o aparelho pelo correio de graça para eles. E depois de 15 a 30 dias ele volta. Então é isso, pessoal. Nesses dias aí que ele tiver na assistência técnica, eu vou ficar sem fazer vídeos. Espero que volte logo, né? Até o momento eu fui bem atendido pelo pessoal da Microsoft, não tenho o que reclamar. E espero ter boas notícias. Depois eu conto pra vocês como é que foi. E é muito triste, né, pessoal? Um aparelho desse nível aí, tá com esse tipo de problema. Vamos aguardar aí pra ver o que acontece. Eu volto pra falar com vocês, então. Falou! Bom dia, pessoal. Hoje é dia 10 de junho de 2015. É hoje que eu vou levar meu Lumia 930 pro correio, né? Eles vão mandar lá para Barueri, no centro de reparos avançados da Nokia. E estou fazendo esse vídeo também para mostrar que pelo menos o vídeo, a câmera dele está funcionando bem, tá? Eu vou fazer também um vídeo mostrando o celular por fora para vocês verem o estado dele e vamos ver como que ele vai voltar, que já teve reclamação de pessoa, né, como eu disse, que o celular voltou arranhado com algum outro problema. Então é isso aí, pessoal, vamos lá, vamos torcer para dar tudo certo, depois eu conto para vocês o que aconteceu. Falou. Então, pessoal, tá aqui o celular, tá? O Lumia 930, vou mandar hoje para garantia. Vocês podem ver aí que ele está bem conservado, nunca deixei cair. Ó, a lateral dele não tem risco, não tem nada. Ele só está um pouquinho sujo aqui atrás, né? A tela eu sempre usei película, então ela não tem nenhum risco. Vocês podem ver, ele está funcionando normalmente. Tá? Todas as funções aí, tudo certinho. E é assim que eu tô mandando lá para garantia. Lá para Barueri, no centro de reparos avançados da Microsoft, né? Quero ver como que vai voltar. E se vocês também estão com esse mesmo problema do microfone aí que eu já falei, o procedimento para mandar para garantia é vocês têm que entrar no site da Microsoft, preencher um formulário lá e depois eles enviam um e-mail para vocês com todos os procedimentos que vocês devem fazer, tá? Eles fazem uma autorização para o correio para vocês poderem mandar o celular de graça, não tem custo nenhum. Eu imprimi aqui o e-mail
mais ou menos assim, tá? Vem o número. É sempre importante vocês salvarem toda a documentação. Eu salvei até a conversa que eu tive com o atendente da Microsoft também, imprimi, tá tudo certinho. Caso haja algum problema, vocês têm a documentação aí para poder correr atrás dos seus direitos, tá? Então é isso, pessoal. Tá funcionando ele certinho aqui. Até mostrar a câmera para vocês, ó. Tá funcionando normal. E vamos ver o que acontece. Só reforçando aí, ele tá com problema no microfone. Eu acredito que seja nos microfones aqui de baixo, né? Ele tem esse microfone aqui e um aqui atrás. Eu acredito que seja nesses dois. Além disso, ele tem mais um microfone aqui perto do alto-falante e outro aqui também. Então, quando a gente faz chamada em viva voz, a pessoa que está do outro lado não consegue escutar o que a gente está falando. No WhatsApp também, gravação de áudio, não dá para ouvir quase nada. E também, quando você grava vídeo no estéreo, um dos lados do estéreo aí fica baixo também, tá? Esse problema vem sendo registrado por vários usuários. Se você pesquisar no Google mesmo por problema microfone número 930, você já vai encontrar muitos relatos, muitos casos disso daí. Então é isso, vamos aguardar ele voltar. Mais uma vez, hoje dia 10 de junho de 2015. E é isso, falou.